laico. E esse debate que está sendo realizado agora vai ser utilizado para gerar uma carta, para fornecer conteúdo para uma carta do Direito Já em defesa desses temas que vai ser entregue no dia 30 de outubro no Congresso Nacional. Então, convido a todos, convido a todas a participarem através do Facebook, dos comentários, mandem suas perguntas, mandem as suas ideias, seus comentários, isso tudo vai estar sendo considerado para a gente montar essa carta que vai ser apresentada depois lá no Congresso. Muito bom! Eu sou Patrícia Pena e agora vou passar para a Samantha dizer quem são as pessoas do nosso debate de hoje e também quem é o coordenador, né, Samantha? É com você. É isso aí, gente. Nós estamos aqui com um tema bastante polêmico, né? Liberdade de expressão de imprensa e Estado laico. Olha só, gente, existe total necessidade da gente participar. Mande sua pergunta. Hoje, mediando aqui o debate dos direitos já, ele, claro, o coordenador Fernando Guimarães, que ele é coordenador dos movimentos Direitos Já e Fórum pela Democracia. Nós também estamos aqui, né, com os convidados. A gente tem aí o Antônio Funari, advogado e presidente da Comissão de Justiça e Paz de São Paulo. Nós também vamos estar aqui com a Adriana Dinanã, ela que está aqui junto com a gente, é formada em administração, ativista dos direitos humanos e no enfrentamento ao racismo religioso. A gente também está aqui com ele, claro, o Ricardo Carvalho, ele que é diretor da Associação Brasileira de Imprensa do Estado de São Paulo. Também nós estamos aqui com Nabil Bunduki, ele que é ex-secretário municipal de cultura do município de São Paulo e professor da USP. Também, claro, a nossa deputada federal do PSOL do Estado de São Paulo, a Sâmia Bonfim. Então eles estão aqui junto com a gente para poder estar participando, né, e falando aí um pouco sobre esse tema, esse assunto bastante importante. Está com uma plateia enorme, gente, mas como demorou bastante, a gente vai passar aí para o Fernando Guimarães, que é o nosso mediador, e vamos tocar adiante aí o nosso bate-papo. Certo, Fernando? Obrigado, Sâmia. Quero agradecer aqui a Patrícia Pena e toda a equipe que ofereceu esse espaço, a produção desse encontro. Esse é o nosso primeiro debate após o lançamento do Direito Já, que ocorreu na PUC no dia 2 de setembro. Nós conseguimos reunir lá lideranças de mais de 16 partidos, sociedade civil, tivemos a presença do Noam Chomsky, Dom Cláudio Humes, e agora nós temos a tarefa de correr o país defendendo o Estado Democrático de Direito. Nosso próximo encontro, como o Murilo apresentou aqui, é no Congresso Nacional, no dia 30, no auditório Nereu Ramos, às 16 horas. E, portanto, contribuam aí com perguntas e propostas. Tudo que a gente está discutindo aqui vai ser aproveitado nesse documento. Eu quero aqui agradecer aqui a presença do Nabil, da Adriana, da Sâmia, do Ricardo e do Funan. Eu vou abrir aqui uma primeira rodada com perguntas aos nossos convidados. E depois disso, a gente terá a participação do auditório e a participação daqueles que nos acompanham através da nossa página no Facebook. Pedindo para que todo mundo compartilhe a nossa página, divulguem nas redes sociais. Vamos fazer bombar isso. Vamos lá. Eu quero começar a nossa conversa sobre a liberdade de expressão, a liberdade de imprensa e o Estado Democrático com o Ricardo Carvalho, aqui presidente da Associação Brasileira de Imprensa em São Paulo, da diretoria aqui de São Paulo. Ricardo, o presidente Bolsonaro, ele já, por diversas vezes, ele deixou bem claro que na distribuição dos recursos de comunicação do governo, ele vai privilegiar os setores da imprensa que lhe agradam, né, em detrimento daqueles que não agradam ao presidente. E a gente teve aí uma declaração ontem muito forte do Fábio Weisgarten, que é o chefe da SECOM, da Secretaria de Comunicação, que, portanto, é a secretaria que distribui esses recursos, né, em que ele disse que parte da mídia ecoa fake news, ecoa manchetes escandalosas, perdeu o respeito, a credibilidade e a ética jornalística
que os anunciantes que fazem a mídia técnica tenham consciência de analisar cada um dos veículos de comunicação para não se associarem a eles, preservando suas marcas. Ou seja, nós temos hoje um Estado que, além de dizer que só dá recurso para quem fala aquilo que interessa ao Estado e não à sociedade, portanto, quanto mais um veículo de comunicação negar o seu papel, que é trazer a informação com independência, mais recurso do Estado terá. Mas ele vai além disso. O governo passa a querer dizer o que a sociedade tem que fazer, né? Portanto, controlar a sociedade. Olha, não coloque recursos para patrocinar órgãos que têm independência, né? Isso não é um sinal claro de proto-fascismo? Eu tenho muita dificuldade de ficar pondo definições em tudo, né? Mas uma das características do fascismo é exatamente lutar contra a liberdade de imprensa, que é diferente da liberdade de expressão. Vamos ater a liberdade de imprensa, que na história do Brasil também tem muitas contradições. O que é liberdade de imprensa? É a liberdade que o dono do jornal tem de fazer o que ele quer? O que é liberdade de imprensa? É o que os jornalistas gostariam de fazer? A imprensa ela está refletindo o que está acontecendo no país? Eu chamaria atenção, porque no jornal de ontem, na Folha de São Paulo, por exemplo, foi feita uma autocrítica muito forte do jornal às manchetes que frequentaram a imprensa brasileira no começo da Lava Jato, né? Era só um lado que tinha. Era o lado que condenava o Lula, que condenava, que denunciava a corrupção, que enaltecia a delação, né? Muito bem. Isso aconteceu a partir de um jornalismo diário, um jornalismo que está acontecendo na hora, você não sabe direito o que você vai fazer. Agora, eu me pergunto, o jornal concordava com isso? Concordava. Mas não é que ele defendia isso, a ferro e fogo, não. Né? Eu sou jornalista, eu trabalhei em vários veículos, fui pressionado em um e outros não, poderia falar, mas é uma empresa de propriedade privada. Por mais... Agora, o anunciante é muito importante. Eu não acho que o anunciante vai se vincular ideologicamente ao governo Bolsonaro, não. Ele vai se vincular quem vende mais ou vende menos. Assim deveria ser. Onde eu tenho mais audiência, eu vou vender mais meu produto. Essa coisa do apoio do empresariado mais conservador de tirar, eu não acredito muito nisso, não. Eu não acredito. Agora, é fascismo. Essa ameaça não é a primeira, não é a segunda, não é a terceira, não será a última do Bolsonaro. Essa ameaça é a imprensa. Cada coisa que ele lê na imprensa que ele não concorda, é um Deus nos acuda. Eu vou fechar, eu vou fazer, eu vou arrebentar o Figueiredo, que dizia assim, né? Eu prendo e arrebento e não sei o que e tal. Mas a sociedade vai caminhando. A sociedade vai resistindo. E o papel da imprensa é fundamental. E a gente precisa saber, precisa analisar direitinho qual é esse papel que a imprensa exerce. Né? Muitas críticas são feitas aos veículos conservadores, de direita, de esquerda, de cima, de baixo. Acho que a gente tem que ter mais de uma fonte de informação para a gente saber onde está a notícia. As redes sociais, apesar das fake news, as redes sociais ajudam muito, mas a gente tem que ter autocrítica, tem que ter crítica, tem que conversar, tem que estar aqui trocando ideias para saber realmente o que está acontecendo nesse país. Agora, que a liberdade de imprensa, pequena, grande, média, alta, baixa, ela é fundamental para que a gente possa saber o que está acontecendo nesse país. Muito bom, Ricardo, obrigado. Agora eu vou trazer uma pergunta para Adriana de Nanã. Um pouco assim, certas contradições que a gente vê. Quer dizer, nós temos um presidente da República batizado na Igreja Católica, depois ele se batiza como evangélico, e logo depois ele diz que é católico. Quer dizer, é como se, por uma questão populista, né, de interesse eleitoral, desrespeita duas religiões.
E, ao mesmo tempo, a gente tem um Estado, que é um Estado laico, e aí eu vou para a pergunta, né, que é o Estado laico, onde o presidente da República diz que ele vai nomear um presidente do Supremo terrivelmente evangélico. E a gente sabe que quando nós estamos falando terrivelmente evangélico no dicionário de Bolsonaro, nós estamos falando de alguém afinado com as suas pautas, que são pautas anticristãs. Né? E aí a gente tem agora, recentemente, a ministra Damares, a ministra da Mulher e dos Direitos Humanos, né, da Família dos Direitos Humanos, ela diz que o governo passa a criar agora um Conselho Nacional pela Liberdade Religiosa e de Crença, e que ela terá atenção especial às religiões de matriz africana. Mas, no próprio discurso, ela diz que a grande preocupação que ela tem no momento são os cristãos que estão sendo mortos no mundo, né? Ignorando muito da realidade do próprio país para qual ela governa. Minha pergunta é, a gente tem no Brasil hoje um Estado laico ou a gente tem no horizonte elementos fortes de uma teocracia? Boa noite a todos e todas. Nós nunca tivemos um Estado laico, de verdade, no Brasil. Eu, enquanto mulher negra, candomblecista, eu já tive várias situações de violação de direitos, dos mais sutis, mas desde meu filho chegar em casa chorando porque aprendeu que Jesus morreu na cruz, numa escola pública, por exemplo. E aí me deu o maior trabalhão para explicar, porque meu filho é iniciado em Orixá, né? E nós temos uma outra cultura. Eu acredito no poder místico de Cristo, mas eu não sou cristã, né? Então, isso teve essa discussão dentro de sala de aula. Em nenhum momento ele chegou falando que teve discussão sobre o Orixá, por exemplo. Não haveria problema nenhum se na escola ensinasse sobre o cristianismo, mas também ensinasse sobre o budismo, sobre o judaísmo e sobre as várias manifestações das religiões mesopotâmicas. Então, na verdade, no Brasil, nós nunca fomos um Estado laico. Muito pelo contrário, você entra dentro de repartições públicas e tem um crucifixo. Isso mesmo quando estávamos em pleno Estado Democrático de Direito, né? Em plena ascensão da democracia, era assim. E aí, quando eu olho o governo atual, quando o presidente ele diz que vai eleger uma pessoa, vai colocar uma pessoa terrivelmente evangélica, para mim é mais do mesmo multiplicado por 10. Né? Porque para uma religião que sempre foi demonizada, a matriz africana, nós negros fomos nós somos desumanizados desde o início pelo cristianismo. Inicialmente pela Igreja Católica, e hoje pelo neopentecostal, e deixando claro que não são todas as igrejas evangélicas, a gente tem uma infinidade de segmentos, mas esse que está aí no poder, esse grupo pentecostal que quer controlar o país e o mundo, vem nessa mesma cartilha de demonizar e desumanizar aquilo que não pode controlar. Então, e quando a Damares ela faz um comentário desse, também só reforça o estado de risco que nós sempre tivemos. Porque a população negra, são 500 anos de genocídio. Vamos combinar que nunca pararam de nos matar, nunca pararam de nos perseguir. Eu nunca pudemos tocar o candomblé tranquilamente. Eu, graças a Exu e Oxalá, eu nunca tive a polícia na minha porta em dia de candomblé. Agora, são várias as casas
de entrar por ali, estou falando de São Paulo, não estou falando de Rio de Janeiro, não. E não estou falando de 2019, estou falando de sempre, desde sempre. Então, essa perseguição do Estado sempre teve, da sociedade, resultado da demonização. Então, para nós, hoje, tudo isso só agrava e muito as condições. Porque, pelo menos nos últimos anos, desde a Constituição para cá, nós conseguíamos, pelo menos na legislação, a gente vinha conseguindo alguns direitos. É, tem aí a Lei 10.639, que é da obrigatoriedade do ensino da cultura africana e afro-brasileira, que eram formas, se a gente tivesse conseguido implementar na prática, era formas da gente talvez não estar hoje nessa aberração onde tudo que é do negro é do demônio. Porque isso tudo é do negro, não é um dado. Ah, o negro é o demônio. Porém, hoje mesmo está circulando um vídeo no YouTube falando sobre... Eu não assisto novela, mas parece que tem uma personagem na novela que usa uma tiara que tem um nozinho em cima. Como eu estou com o meu pano aqui. Aí tem essa tiara. E aí agora está circulando onde, olha, não use porque isso é da Pombogira, isso é não sei o quê. E no meio disso coloca as tranças também. Não é tão tranquilo. É engraçado até a página 10. É engraçado até a página 10, porque está dizendo que isso, do jeito que eu estou me apresentando para vocês aqui, é coisa do demônio. Está falando de uma tiara, mas está falando de uma tiara... que não era a intenção, acredito que não era a intenção quando criaram aquela tiara, mas agora está usando aquela tiara para dizer que a minha figura é demoníaca. Tudo isso que vocês estão vendo aqui é demoníaco, inclusive as tranças. Então, essa sociedade que a gente vive, e são esse tipo de pensamentos que estão no governo hoje, que estão com o poder da caneta hoje. Então, me preocupa, mas como eu costumo dizer, e disse também lá no dia, lá na PUC também, eu gostaria que fosse diferente. Eu gostaria que agora, em 2020, né, chegando 2020, a gente pudesse estar implementando muitas das conquistas que a gente conseguiu apenas no papel. Mas não. Eu tenho 47 anos, fazer 48 anos e não durmo quando meu filho está na rua, meu marido está na rua à noite. E isso só tende a piorar. Meu irmão, todos os meus filhos de santo, negros retintos. Porque a gente tem essa autorização do Estado para destruir tudo aquilo que não lhe convém. E no caso da população negra, por mais que a gente tem uma crise de identidade étnica no Brasil, acho que é o único lugar do mundo, né, onde negro, o pardo não sabe que é de origem negra, por exemplo, mas mesmo assim ele é uma vítima. Mesmo assim ele será uma vítima em breve. Então essa é a nossa condição de lutar sempre, né? São 500 anos de luta. Parece que a gente tem aí só um acirramento dessa luta pelos próximos anos. Obrigado, Adriana. E agora vamos conversar com a Bill. Patrícia? Tem uma pergunta aqui, na verdade não é bem pergunta, é só para reafirmar o debate e que a mãe Adriana comentou. O Jean Carlos Rocha comentou e disse assim: governo prefere pessoas presas aos seus conceitos escravagistas. É isso. Muito bem. Nabil, há cerca de 20 anos, quando o Bolsonaro foi eleito para o seu terceiro mandato, ele deu uma entrevista para uma sala de Minas dizendo que ele achava que era o caso de uma reedição do AI-5. E hoje aqui, depois que a gente tem um cancelamento aqui de diversos espetáculos, de seminários, festival de cinema e equipamentos federais, né, no caso a Caixa Cultural, o CBB, entre outros, ele deu uma declaração que é praticamente um copia e cola de um discurso do Costa e Silva, no ato da declaração do AI-5. Ele disse, Bolsonaro disse, a gente não vai
perseguir ninguém, mas o Brasil mudou. Com dinheiro público não veremos mais certo tipo de obra aí. Isso não é censura, isso é preservar os valores cristãos. É tratar com respeito a nossa juventude, reconhecer a família. E a gente tem aí coisas concretas, como por exemplo, 19 demitidos na FUNARTE, né? E quanto a Ancine, que emprega milhares de empregos, ele disse: se não puder ter filtro, nós extinguiremos a Ancine. Né? Sendo que a Ancine tem um papel apenas técnico, né? E é curioso essa coisa de que eles se dizem liberais e, na verdade, eles são censores. Como é que você vê o quadro aí da censura que as artes e a cultura têm recebido no Brasil? Bom, eu obviamente vejo isso com muita preocupação e acho que faz parte da estratégia dele, não é uma questão secundária. Eu acho que a questão central do bolsonarismo, que é mais amplo do governo, está lá todas as vozes que possam, de alguma maneira, representar o pensamento crítico no país. Então, isso não é por acaso que tem um quadro onde escola sem partido, né, o combate às universidades federais, a restrição do financiamento público à produção cultural autônoma, né, tudo isso faz parte de uma tentativa de impedir que esses segmentos da sociedade que formam a consciência, a chamada superestrutura, né, subestrutura da sociedade, ela possa ter manifestações autônomas em relação ao que pensa esse segmento que ganhou as eleições no ano passado. Né? Então, nós já vimos muitas outras vezes isso na história, né? Porque é isso que, de certa forma, forma a cabeça das pessoas e, portanto, que poderá, mais para frente, com o tempo, constituir uma base de sustentação para esse pensamento que está aí. Então, eu acho que não é por acaso que a educação e a cultura são as duas áreas onde mais intensamente esse pensamento está procurando intervir, também as relações internacionais. Né? Não é por acaso que essas três áreas são as áreas chaves, né, desse pensamento, que é um pensamento autoritário, um pensamento que não deseja que as pessoas possam se expressar, não porque elas não possam se expressar, porque podem se expressar. O que eles não querem é que os outros possam ser influenciados pelo que se expressa. Certo? Que tem a ver também com a questão da liberdade de imprensa. Né? O papel, porque na cultura especificamente, a cultura ela tem um papel, e aí, pensando em vários segmentos da cultura, que são diferentes, mas todos eles são importantes, tem uma capacidade de chegar nas pessoas, de falar coisas para pessoas que não é pela linguagem tradicional da política. A linguagem tradicional da política ela pode ser muito polarizada, ela pode ser muito personalizada, mas a cultura ela chega nas pessoas pelo sentimento, chega por uma maneira de sensibilizar as pessoas para determinadas teses ou para determinadas visões, e isso evidentemente influencia muita gente. É muito fácil a gente ver pessoas que dizem assim: não, eu não sou politizada, eu não gosto de política, eu não gosto dos políticos, mas ela ouve um artista, né? Ela ouve uma música, ela vê um filme, tá certo? Então, eu acho que esse combate, ele é um combate que certamente o governo está fazendo e vai fazer, porque todo mundo, o papel do Estado no financiamento à cultura é muito importante. É claro que isso gera também uma economia, a chamada economia da cultura, que sobrevive por si só. Mas ela tem sempre um papel, o Estado sempre tem um papel importante nisso. E o Estado também, muitas vezes, ele também privilegiou os setores da cultura. Né? A cultura periférica, a cultura popular, a cultura brasileira, a cultura indígena, elas nunca tiveram o mesmo tipo de apoio que a cultura erudita, que é a cultura que é mais valorizada. Mas, independentemente disso, né, eu acho que houve muitos movimentos no sentido de ampliar o alcance do financiamento à cultura para setores que tradicionalmente não eram apoiados.
Agora, o que nós estamos vendo é um combate generalizado a todo pensamento cultural que não esteja alinhado com aquilo que nós chamamos de direcionamento cultural. Né? Ou seja, você não financia a cultura de uma maneira geral, mas você financia a cultura que interessa que seja financiada. Como todos os regimes autoritários fizeram. Não é que os governos autoritários não apoiam a cultura, eles apoiam a cultura que, as manifestações culturais que estão compatíveis com o pensamento dele. E dessa maneira formam as pessoas. E é por isso que muitas vezes os estados autoritários acabam tendo um apoio massivo da população, porque tem acesso aos canais de comunicação. Isso passa também pelos meios de comunicação, passa pela televisão, passa pelo rádio, né, passa pelos filmes, por exemplo, os filmes de propaganda. Né, não é por acaso que, por exemplo, o Estado Novo criou o DIP, né, o Departamento de Imprensa e Propaganda, que tinha o objetivo exaltar o governo. Não é por acaso que nós tivemos toda a campanha do Ame ou Deixe na época da ditadura militar, para falar do Brasil. Mas se a gente for para o Estado, para a Alemanha nazista, se a gente for para, né, para a União Soviética stalinista, né, nós vamos ver coisas muito parecidas, né, acontecendo. Então, eu acho que esse é um dos aspectos, né, do governo que precisam ser combatidos. Eu quero só chamar a atenção a seguinte questão, só para a gente lembrar a história. Nós estamos vivendo um período talvez parecido, quer dizer, espero que não seja parecido, né, mas o período entre 64 e 68. Eu vou lembrar que 67 e 68 foram anos de, né, onde aconteceram, eu era adolescente na época, mas eu acompanhei, os grandes festivais de música, né, onde estavam o André, o Caetano, o Chico, né, o Sérgio Ricardo, e que foram grandes expressões, né, do sentimento anti, né, governo militar, que naquela época ainda era um governo, já era um governo autoritário, já era um governo, né, que acastado, né, partidos, fechado partidos, etc., mas ainda havia alguma possibilidade de manifestação cultural, que ficou absolutamente suprimida a partir do ato constitucional. Você começou a falar aqui do ato constitucional de 13 de dezembro de 1968. Né? E quando lá, então, essas vozes foram todas caladas, né? Esses artistas todos que eu falei foram presídio, alguns nunca mais recuperaram a própria consciência, como o André, que se perdeu nesse processo, né? De foi torturado, etc. Ninguém sabe muito bem, né, esse processo que aconteceu, mas os artistas foram fortemente censurados. Então, eu acho que isso começa com o corte do financiamento e pode chegar, né, dependendo de como esse processo evolui, pode chegar a situações muito mais graves, e nós estamos num momento de ter capacidade de evitar que esse momento chegue. Porque se esse momento chegar, nós vamos perder a capacidade de poder falar de maneira ampla com a população. E aí, né, essa população pode ser manipulada para apoiar esse regime. Obrigado, Nabil. E agora vamos conversar com a deputada Sandra Bonfim. Tem uma atuação muito consistente com respostas a todas as questões LGBT. E, então, eu quero entrar nessa pauta. Bem, a Justiça Federal, ela suspendeu agora a censura, né, que o ministro Osmar Terra apresentou contra séries LGBT que seriam apresentadas em canais públicos de televisão. A ação do Ministério Público Federal diz que, além de ato discriminatório por orientação sexual e identidade de gênero, a censura de Terra também constitui improbidade administrativa de danos aos cofres públicos. Em decisão liminar, a juíza Laura Bastos Carvalho determinou que a ANCINE conclua esse processo de seleção das obras. Além disso, deputada, o ministro Gilmar Mendes, em relação ao que aconteceu no Rio de Janeiro, ele considerou a ordem de recolhimento do prefeito Crivella, do HQ Vingadores, que tinha um beijo entre dois super-heróis, né, como um verdadeiro ato de censura prévia, com o nítido objetivo de promover a patrulha do conteúdo de publicação artística. E o Ministério Público de São Paulo
instaurou também um inquérito civil para apurar o recolhimento e utilização de material didático de ciências determinado pelo governador João Dória, que indicou numa postagem que o conteúdo fazia apologia à ideologia de gênero, né? Eles insistem. 30 minutos depois disso, no Twitter, o presidente da República ele disse que ele determina ao MEC que prepare um projeto de lei que proíba a ideologia de gênero no ensino fundamental. Queria que você nos falasse qual a consequência disso e como sociedade nós temos que responder a esses abusos. Muito bem, eu também destacaria que no início do ano foi criada uma comissão de avaliação prévia das questões do Enem para identificar se elas fazem algum tipo de apologia ao que eles criaram como conceito, que é a tal da ideologia de gênero, que nenhum espaço acadêmico científico reconhece, mas que insistem em utilizar, em recorrer, para justamente ser parte desse coesionamento de uma base mais fanática, preconceituosa e odiosa com alguns setores mais vulneráveis da sociedade. Sabe que no Brasil, recentemente, houve um fortalecimento do debate sobre a população LGBT. Isso se materializou através de conquistas de direitos na estrutura jurídica brasileira, principalmente através de decisões do Supremo, tendo em vista que a parte da composição do Congresso, muito dominada por setores fundamentalistas, essas pautas sempre são travadas, barradas, nas primeiras comissões, tem a menor condição de avançar, mas o Supremo teve decisões muito importantes, como o casamento igualitário, ou mesmo o direito à adoção e direito ao uso do nome social. Em alguns estados da federação, algumas leis foram conquistadas, como, por exemplo, o uso do nome social, mas também a utilização do banheiro de acordo com a identidade de gênero. Mas, em especial, desde 2014, teve uma organização de movimento muito reacionário a partir de uma invenção que eles criaram, que é o suposto kit gay, que, de fato, nunca chegou a ser implementado na época pelo governo do PT, que, inclusive, dentro do campo da esquerda, era um debate, era uma crítica que muitos nós fazíamos ao fato do governo ter aberto mão de um programa de combate à LGBTfobia dentro das estruturas educacionais em nome de alguns acordos e da tal da governabilidade que era implementada. Mas a verdade é que vários nomes acabaram se destacando contra o que eles chamavam de kit gay, que na verdade é kit escola sem homofobia, como uma prática de liberdade, de uma educação não machista, não LGBTfóbica, desde a infância, desde a adolescência. Vários nomes se destacaram desde então, o Marco Feliciano e um deles foi o próprio Jair Bolsonaro, hoje nosso presidente da República. Então, desde então, ele é uma referência para esses setores odiosos que não conseguem compreender outras formas de organização social, de organização familiar. A Adriana comentou que para a população negra sempre foi muito grave a situação, incluso o nosso racismo estrutural. Mas, na verdade, para a população LGBT também, por outros motivos, e o negro gay, exatamente, as mulheres, de acordo com as intersecções, também sempre foram muito vítimas da violência, inclusive da violência de Estado. Mas, sem dúvida, quando é parte do discurso, do programa do governo, esse ataque a essas populações, a situação se agrava. Nós somos um dos países que mais mata a população LGBT do mundo, e a cada 23 horas que o LGBT é morto no país. Para a população trans, a expectativa de vida é de cerca de 35 anos de idade. 90% dessa população encontra como única possibilidade de atividade financeira e econômica a prostituição, porque o mercado de trabalho não as acolhe, são expulsas de casa, desde a infância tem muita dificuldade para poder se desenvolver, que a sociedade o acolhe, o aceite. Então, quando o governo nomeia, por exemplo, a ministra Damares, que a primeira medida é justamente desmontar a Secretaria LGBT e ter como parte da sua prática política uma moral que não corresponde a muitas famílias, muitas pessoas, em especial os jovens. Eu vejo que esse debate de outras possibilidades culturais, familiares, de comportamento, é parte dessas novas gerações que vem se expressando, ocupando a política, utilizando as redes sociais. E é muito violento quando o governo Bolsonaro, seja através de um debate, de um discurso que coesiona essa base de ódio,
quando a gente cita, por exemplo, as fake news, os ataques nas redes sociais, sempre há setores que são os mais atingidos. Geralmente é um discurso misógino, ou seja, um ataque às mulheres, às figuras públicas que se colocam na oposição, que questionam o governo Bolsonaro, mas também as LGBT. Até eu, linkando um pouco os temas, me lembro quando teve uma reação ao papel que o Glenn e o Intercept cumpriram de revelar os diálogos entre Moro e alguns procuradores da Lava Jato. Desde então, um dos principais argumentos utilizados pelo bolsonarismo para tentar desqualificá-los é a família que ele tem com meu colega David Miranda, seus filhos, inventando uma série de mentiras sobre supostos comportamentos pedófilos, que é um grande respeito, desrespeito àquela família tão bonita e com papel tão acolhedor que eles tiveram com aquelas duas crianças que são lindas e merecem todo o respeito. E felizmente estão recebendo muito respeito e muita solidariedade da sociedade brasileira. Então, coesiona esse discurso de ódio nas redes sociais como parte do seu exército bolsonarista, que o Babil muito bem colocou, e com o tempo, com a ausência de universidade, de capacidade crítica e reflexiva, ausência de cultura, pode crescer, né? Porque tem uma eliminação dos setores críticos, mas também com a nomeação da Damares e a intervenção direta na estrutura jurídica. Se ele não pode conter as decisões que já foram tomadas pelo Supremo, e se ele não pode conter essa revolução cultural, geracional, que existe, ele tenta atuar a partir dessa destruição da estrutura jurídica, das instituições, do acesso à visibilização desses setores que, por tantos anos, foram invisibilizados na sociedade. Mas, para também dar um pouco de alento, de esperança, existem figuras que estão se destacando na política, nas artes, na cultura, que são da comunidade LGBT, são grandes lideranças. Destaco nosso colega David aqui na festa. Pela primeira vez na história, nós tivemos uma mulher transexual, negra, eleita, que é a Érica Malunguinho, uma figura importantíssima, muito simbólica dos tempos de resistência que nós vivemos, que eles avançam com um projeto conservador reacionário, mas nós, do nosso lado, também criamos e desabrochamos em novas figuras e projetos que são muito contestatórios e revolucionários perto do que eles representam para a sociedade. Muito bom, Sara. Antes da gente conversar com o Funari aqui, vou passar a palavra aqui para a Patrícia e para o Murilo. Tem uma questão aqui para o Murilo ler. Nildo Lourenço da Silva, parabéns deputada Samia Bonfim, você nos representa. Giancarlo Rocha, sobre as palavras do professor Nabil, infelizmente a cultura do Brasil se perdeu ao mesmo tempo em que fomos tomados de assalto por tais colonizadores que invadiram nossas terras e promoveram um grande genocídio, sem contar o próprio sequestro de nossas reais raízes. Concordo com o nosso professor quando fala sobre a cultura de favorecimento ao grupo em questão. Está na hora de resgatar nossas raízes, nosso país. É isso aí, a gente vai passar novamente agora para o Fernando, mas antes agradecer a audiência, a gente já bateu mais de 50 pessoas aqui assistindo e vários comentários. Tem bastante coisa aqui ainda para acontecer hoje. É contigo aí, querido Fernando. Funari, você preside aqui a Comissão de Justiça aqui de São Paulo. Eu fui buscar aqui uma carta da Comissão de Justiça e Paz de Pernambuco, por ocasião dos 20 anos do patrão de direitos humanos, do maior da Câmara. E nessa carta eles conclamam os cidadãos a cultivarem a esperança diante das ações do governo federal e os seus impactos futuros e presentes. Citando o Santo Agostinho, que a esperança tem duas filhas lindas, a indignação e a coragem. A indignação nos ensina a não aceitar as coisas como estão e a coragem a mudá-las. Essa carta ainda assinala que o ódio, a ironia, o desprezo e o pejorativo estão sendo usados por esse governo sem limites como uma plataforma de comunicação. E a gente sabe que isso tem consequências. Nós temos aí o ataque à memória do Fernando Santa Cruz, desaparecido político, pai do atual presidente da OAB. Nós tivemos aí um deputado federal de grande importância que teve que se exilar do país por não ter condição de ter segurança, né? A gente tem inúmeros outros casos aí de violência, por exemplo, o próprio presidente dizendo que o Glenn
vai pegar uma cana aí. É sempre um autoritarismo presente na linguagem de uma forma, que é o Estado mobilizando setores da sociedade, esse núcleo duro do bolsonarismo, com uma prática de violência, de opressão, que é uma forma também de supressão de liberdade. Eu queria que você falasse um pouco sobre esse estado de violência que nós estamos vivendo, como é que a gente, como sociedade, deve se organizar frente a isso. Uma pergunta. É um problema sério quando um presidente da República faz a apologia da tortura. A tortura, que é o ato mais covarde que um ser humano pode praticar. É absurdo, a maior violência. O presidente da República está incentivando essa violência e o ódio. Nós fizemos, participamos com a Frente Interreligiosa do Paulo Evaristo Duarte, cujo lema era coragem. E nós que estávamos, votaram uns lotados, um grupo de jovens terrivelmente católicos. Terrivelmente católicos. Levaram cartazes protestando contra a presença de outros religiosos, de outras religiões, no altar. E provocando, criando uma situação que se revelou depois, ainda às 10 horas da noite, nas redes sociais. Eles fizeram provocações para fazer com que isso tivesse matéria para poder colocar na rede social. E essa matéria, eles aproveitaram umas cosmos que tinham, que as linhas de Sampa, que participaram dos 70 anos da Declaração dos Direitos Humanos, e também participaram desse evento com flâmulas em defesa do símbolo da Amazônia, pegaram algumas flâmulas que tinham Lula livre e transformaram essas flâmulas em verdadeiras bandeiras, colocando isso de modo a caracterizar. E um autor desse que utilizou isso, feito de Curitiba, do Paraná, chamando o Dom Cláudio, que é amigo do Lula, e o Dom Odil, também de comunista. Ou seja, pegar uma declaração do Dom Odilo elogiando Lula, porque o Lula foi responsável por um acordo com o Vaticano, da cordura. Em suma, juntam matérias e destinam um ordem. Nós atingimos dois objetivos. Uma é que para eles são, não se conformam de haver atos interreligiosos, em que as pessoas se juntam em torno do bem comum, se juntam em torno da defesa dos direitos humanos. E outro, o símbolo. A questão do símbolo é importantíssima. Esse fulano já estava falando de Roma, ele foi para Roma para fazer uma campanha lá contra o Papa. E conversa com o cardeal do Odilo, que ele mostrou que estava fazendo contra ele. Eu falei para ele o seguinte: cardeal do Odilo, eu vou usar um conselho do meu nono, o nono Francisco Funário. Não aceito qualquer um como seu inimigo. Ele respondeu: combinado.
O nome Francesco não sabe. Então a gente vive uma situação de que precisa muita gente, um pequeno grupo já tem condições de montar nesse muito dinheiro. Eles nós não conseguimos evitar até agora as falas. Eles conseguiram na hora. Hoje eu fui numa reunião sobre o Chile, que foi apresentada uma pesquisa que foi feita dentro do escritório. O sino tem dois eixos. O primeiro dentro da igreja e o outro um convite que o Papa Francisco fez a todo ser humano e instituições em defesa do planeta, da Amazônia e do planeta. E é isso que levou a equipe religiosa a fazer esse ato. E mais, conseguimos adesão de 182 entidades, inclusive o de Betijá. A BI. A BI, para comer. Mas o que interessa é o seguinte: hoje eu tive uma reunião que apresentava uma pesquisa feita entre os católicos. A pesquisa conseguiu foi antes dos incêndios. Antes do incêndio. E eu achei muito interessante, porque ao contrário da sensação que a gente tem, 52% dos católicos entrevistados acham que a maior ameaça à natureza atualmente é o desmatamento florestal. 85% concorda com a frase: é um pecado o ser humano atacar a Amazônia. 68% dos católicos acham que é muito importante preservar a Amazônia porque o crescimento do país, o desenvolvimento nacional, depende do meio ambiente protegido. 67% dos católicos é contrário à redução de reservas indígenas ou comunidades quilombolas. E 49% discordam da afirmação de que somos o país que mais preserva o meio ambiente do mundo. Então, são coisas que nos dão esperança. E a gente, quando tem esperança, a gente tem de coragem. E é isso que a gente precisa. Bem, agora, obrigado, Funari. Agora a gente vai para as perguntas da plateia e algumas perguntas que estão vindo pela internet, pelo Facebook. Lembrando que todo esse debate aqui faz parte da construção de um documento que nós entregaremos no Congresso Nacional, no segundo ato do Direito de Fórum para a Democracia, sobre o tema liberdade de expressão, de imprensa e Estado laico. Eu proponho que a gente consiga, a partir de agora, fazer esse bate-bola entre perguntas e respostas de uma forma mais rápida, para a gente conseguir contemplar o maior número de perguntas no tempo que nos resta aqui no debate. Muito boa noite. Muito boa noite. Meu nome é Diego Andrade. Eu queria fazer uma pergunta para o Ricardo de Carvalho sobre fake news, mas da seguinte perspectiva: quando a imprensa passa a ser taxada ou acusada de fake news. Então, só para dar dois exemplos. Ontem a Folha de São Paulo faz uma matéria sobre a candidatura do PSL em Minas Gerais. O ministro da Justiça aparece como um advogado do presidente, defendendo o presidente. O próprio presidente diz que a Folha desceu a esgoto. E lá atrás, quando aparece o Intercept, com a Vaza Jato, aparece um perfil anônimo no Twitter, chamado Pavão Misterioso, com toda uma teoria elaborada de um dinheiro vindo de algum lugar que teria financiado as matérias. E essa imprensa passa a ser taxada como... O que a Folha de São Paulo fez ontem passa a ser taxado como fake news. O que o Intercept fez passa a ser taxado como fake news. Como lidar com isso? Quando a imprensa passa a ser taxada como fake news e o Pavão Misterioso passa a ter credibilidade? Não é fácil. A questão do fake news está sendo discutida no mundo inteiro. Está todo mundo preocupado com isso. Porque as pessoas que têm acesso à internet ou numa rede social
Nós estamos acostumados na nossa cultura ocidental de ler e acreditar. Esse é um hábito nosso, né? A gente lê e acredita. Aí depois isso não acaba refletindo a realidade. É a fake news. Aí olha, quem é que dá? Quem é que aponta o que é a realidade? Então, essa questão de ontem, por exemplo, né, de que o pavão... É difícil você tentar desvendar onde é que estão essa, ou a razão. A razão é fácil, mas desvendar exatamente o que é fake news e não é fake news. Tanto que há uma preocupação mundial em relação a essa questão do fake news. Agora, o Bolsonaro, ele disse que ia tirar todos os dinheiros da Folha, né? Porque a Folha disse que ele estava em conluio lá com o pessoal do Rio de Janeiro, num ato de corrupção dos filhos do Queiroz, e ele responde, o Queiroz está com a sua mãe, muito delicado, né? Ele é essa porra dessa árvore, né? Então, essa delicadeza dele é uma coisa que espanta muito a todos, né? Eu não tenho uma resposta para você muito fechadinha. Agora, vamos nos informar em diferentes fontes. Eu acho que é a melhor maneira de combater a fake news. Posso só falar? Só para fazer uma ligação com o que eu falei antes. Quando você vai suprimindo a capacidade das pessoas de ter senso crítico, né, as pessoas ficam muito suscetíveis à fake news, né, elas não sabem avaliar aquilo que está recebendo. E quando essas fake news são difundidas por robôs, né, em redes fechadas, faz bolhas, elas acabam vendo verdade em certos grupos. Exato. E aí vai acreditar que Dom Dinda é comunista e comunista é o diabo. Então, né, é dessa maneira, desse tira o crédito da pessoa. Obrigado. Sartinho. Antônio Carlos Sartini, advogado, produtor, gestor cultural. Eu queria fazer uma pergunta, aliás, são duas perguntas para o Nabil, né? Nabil, eu faço parte também de um movimento que é o artigo 5º, inciso 9º, que é um movimento que hoje reúne artistas, especialmente de artes, das artes cênicas, produtores também, nos defendendo contra essa questão dessa censura velada que nós estamos vivendo nesses últimos meses, né, onde vários espetáculos foram, diante de explicações muito esfarrapadas, né, canceladas da Caixa Cultural, do Centro Cultural Banco do Brasil, na própria Funarte também, né? À medida que o presidente da República vem a público e fala que isso não é censura, mas sim que ele está preservando valores cristãos, ele já não se tornou um réu confesso, até porque os únicos valores que ele tem que preservar são os valores consagrados na nossa Constituição, né? Então, não seria o caso já da gente judicializar essa questão da censura? Segunda pergunta, que já foi aqui um pouco discutido também, né? O que a gente percebe é que a sociedade como um todo, às vezes, não percebe essa censura que vão aos poucos querendo nos impor, né? E lembrando sempre que a censura, ela tem mão e contramão, não é? É censurado aquele que produz, que cria e não pode apresentar, mas somos censurados todos nós que queremos consumir desse produto cultural, né? Fica aqui a pergunta, como fazer para grande... para a sociedade perceber que há sim uma censura, porque há um sentimento no ar de que não há censura. Eu posso ver o filme que eu quiser no cinema, eu tenho a Netflix, eu tenho mais de 100 espetáculos, graças a Deus, em cartaz aqui na cidade de São Paulo, né? Como é que a gente abre os olhos para dizer que a censura começa pequenininha e que amanhã eles podem censurar o que eles quiserem? Bom. Bom, em primeiro lugar, eu acho que a questão de você falou de judicializar, eu estou totalmente de acordo. Nós temos uma Constituição que garante a liberdade de expressão, que não permite que haja qualquer tipo de censura, então nós temos sim que judicializar. E é através desse mecanismo que nós estamos conseguindo se contrapor, até certo ponto, a essa tentativa de censura que está sendo imposta pelo governo. Mas eu quero só chamar a atenção ao seguinte ponto. Por enquanto,
ele está cancelando, encontrando uma desculpa farrapada, porque são projetos culturais que foram aprovados anteriormente, certo? E, portanto, né, agora eles querem cortar alguma coisa que já estava em andamento. Né? Daqui para frente, talvez ele nem precise fazer isso, porque é só ele compor uma equipe de seleção e coloque esses aspectos, velada ou explicitamente, como parte do critério, e aí a censura está feita sem precisar, efetivamente, ter um órgão externo que vai dizer isso pode, isso não pode. Né? Então, eu acho que isso também tem a ver com a democracia, num outro sentido. Né? Hoje, muita gente fala assim, não precisa ter mais uma ditadura militar no sentido clássico da palavra. Né? Você pode impor estados autoritários sem que haja um regime explicitamente autoritário. Exemplos aí na Hungria, só entrando um pouco nessa área do Ricardo, na Hungria, o presidente, né, articulou alguns empresários amigos dele, o Orbán, e comprou os veículos. Né? Então, existe liberdade, só que o dono do jornal está, né, absolutamente alinhado com a posição do governo. Né? Então, são formas, e como eu falei antes, como grande parte da nossa produção cultural depende de alguma maneira, direta ou indiretamente, de algum tipo de apoio governamental, né? Então, desta maneira você impõe a censura sem precisar fazer uma censura explícita, né, como existia na época da ditadura. Então eu acho que isso é um caminho que, com o tempo, se o governo se consolida, né, e na hora que nomear um, depois dois ministros do Supremo, né, e se consolidar, né, daí a importância aqui da nossa articulação dos direitos já. Nós temos que evitar que isso se prolongue no tempo. Se isso se prolonga no tempo, vai significar uma consolidação dessa visão e aí, evidentemente, nós vamos ter, né, podemos ter isso, de certa forma, se expandindo de maneira muito ampla, não só no governo federal, mas também nos outros governos. Porque vamos lembrar que nós estamos falando aqui do governo federal, né, mas ano que vem vamos ter a eleição das prefeituras, que é um outro espaço onde as manifestações culturais também podem se expressar e são apoiadas. Né? Hoje nós temos aqui em São Paulo temos uma liberdade bastante grande, e só para citar um exemplo, para finalizar aqui a minha fala em relação a isso, né? Onde tem a ver com as artes cênicas, ontem no Teatro Municipal, um evento patrocinado pela Prefeitura, da Sertão, nós tivemos a Fernanda Montenegro fazendo uma defesa muito forte e explícita da liberdade de expressão contra qualquer tipo de censura. Né? Então, agora, isso pode, né, gradativamente, à medida que essa visão se expande para outros níveis de governo, nós podemos ter, né, uma censura mais forte, uma censura não explícita, mas implícita, e que vai gerar, né, obviamente, vai, por exemplo, um prefeito que resolve e diz que não vai ter uma Fernanda Montenegro no Teatro Municipal. Né? Não precisa ter censura para isso, só contratar. Né? Contratar alguém que vai expressar uma visão parecida com essa que o governo quer colocar, né, quer definir para a sociedade. Muito bom, Nabil. Agora vamos ouvir a Cris, que é a nossa secretária de Direito já. Boa noite, meu nome é Cristiane Oshima, sou procuradora da Fazenda Nacional. Vou fazer uma pergunta para o doutor Funari. É o seguinte, pegando muito de carona na fala do Nabil sobre a cultura, sobre a censura, e mesmo na pergunta anterior, né? Então, nas conversas que a gente estava tendo antes, eu fiquei pensando aqui comigo que, assim, a cultura e a arte, elas são transformadoras. Na minha concepção, inclusive, cultura e arte são sinônimas, porque ambas são manifestações criativas, muito importantes, né, e vitais para o ser humano. Então, eu fico sempre pensando se, sendo um direito tão importante, ele é um direito fundamental, inclusive previsto na Constituição, e ele nunca foi tratado como tal. O que acontece? A cultura, ela vem depois da saúde, ela vem depois da educação e ela vem depois da,
da comida no prato, né? Quando eu acho que, na realidade, a cultura e a arte, elas deveriam vir juntas, com todos esses direitos, porque é através da cultura que o ser humano, ele encontra forças no dia a dia para sobreviver, para lutar, para pensar, para conviver. Então, será que a nossa luta não deveria ser travada nesse sentido, de tratar a cultura, a arte como direito humano e judicializar mesmo e parar, assim, não fazer meros processos pela liberdade de expressão, pela liberdade artística, pela censura e tudo mais, mas enxergar e falar, não, é um direito de todo ser humano ter acesso à arte, de produzir arte e de se manifestar culturalmente em todas as religiões, em todas as suas crenças, em todas as suas formas. Eu concordo plenamente. Eu acho que... E eu quero aproveitar, quando se fala de cultura, que eu lembrei. A gente colocou no começo a questão do povo que não é atingido pelas... luta pelas liberdades. Eu... Em 63, eu participei em 63, 64, um trabalho de alfabetização de adultos pelo método Paulo Freire. O Paulo Freire, basicamente, ele desenvolvia a chamada consciência crítica. Por isso que ele interpreta o Paulo Freire, é demonizado. E para fazer esse trabalho, a gente fazia entrevistas com o pessoal. E teve uma entrevista que me marcou muito. Eu comecei a conversa com um analfabeto. E eu perguntei se tinha analfabeto. Ele falou, eu mesmo sou analfabeto. Aí eu falei, olha, então a gente vai conversar com o senhor, porque na conversa a gente tinha tirado as 60 palavras e tinha todas as sílabas para depois começar a fazer o conversa. O objetivo era esse. Mas da conversa eu falei, olha, nós temos a cultura acadêmica, mas vocês têm a cultura da vida. De saber plantar, de saber montar um mal, isso. Ele falou, olha, deixa eu falar uma verdade, a gente precisa primeiro de Deus, depois de todo mundo. E no meio dessa conversa, eu perguntei o que ele achava da reforma agrária. Ele falou, sou contra. Por que sou contra? Se for para distribuir terreno aí para as pessoas, para poder vender, eu sou contra. O terra precisa trabalhar, você precisa ter ela para produzir. Por favor, eu fiz outra pergunta que mudou minha opinião. O que o senhor acha do voto do analfabeto? Eu sou favorável. Por quê? Eu sou analfabeto, mas eu pago imposto. Não é porque eu sou analfabeto que não pago imposto. Se o Brasil entrar na guerra, eu posso ser convocado para lutar na guerra. Por que eu não posso votar no governo que vai mandar na guerra? A sabedoria popular é uma coisa fascinante. E as pessoas têm, sim, noção da importância da liberdade, da importância de se organizar. Eu acho que esse trabalho de luta pelas liberdades, etc., tem como, no colorário, justamente a igualdade. A igualdade entre todos. Essa igualdade que permite se organizar para lutar pelos seus direitos. Essa liberdade que você consegue lutar pela liberdade de expressão, se expressando. Pela liberdade de organização, organizando. O Betinho falava uma coisa muito interessante, que a democracia é uma utopia. Assentada sobre quatro colunas utópicas. Liberdade, igualdade, fraternidade, e acrescentava quarto, organização, que é essa que permite que essas liberdades possam crescer harmonicamente. Então, é isso. E isso é cultura. Então, a questão da cultura
está presente na nossa população, nos mais variados níveis, e é lá. E essa realidade que faz com que, do ponto de vista artístico, que está melhor que eu, o artista tem a competência de captar essa sabedoria popular, esse que dá um sentido às pessoas. Isso é fundamental. E quando a gente luta pelas liberdades, a gente está lutando em defesa disso. Obrigado, Funari. E agora nós vamos ouvir uma pergunta do Wagner Guitronoloni, que foi responsável por fazer aí a redação final do nosso manifesto do Direito já à Forma para a Democracia. Ele compilou aí várias contribuições e nos deu esse belíssimo resultado, belíssimo manifesto, e que agora terá aí junto com o Murilo Lima, com o nosso coordenador de formulação, o Gui terá essa tarefa de mais uma vez reunir todas as contribuições desse debate, né, mais aquelas que estão sendo feitas pelo Facebook, e preparar a carta que nós iremos apresentar no Congresso Nacional de Atletas. Boa noite, sou o Gui, sou triplamente interessado nesse debate, porque eu sou jornalista, gay e umbandista, então... triplamente, mas eu queria pedir para a mãe Adriana comentar dois dados. São dois dados do Rio de Janeiro, mas que refletem de alguma forma a realidade brasileira, de 2012 a 2015, 71% das ocorrências de ataques a templos e pessoas por causa religiosas foram com religiões afro-brasileiras. O segundo colocado tem 8%. E o aumento no registro no Rio de Janeiro, até setembro desse ano, 200 casos de intolerância religiosa contra 92 no ano passado inteiro. Eu queria que você comentasse isso dentro dessa perspectiva desse governo, desse discurso que tem sido feito pelo poder central do Brasil hoje. Gui, na verdade, isso é o resultado dessa autorização para matar, autorização para destruir. Porque, realmente, como eu disse já em outros momentos, nós sofremos perseguição há mais de 500 anos. Porém, quando eu acho que nunca o Estado brasileiro declarou tão abertamente que pode matar sim, que não... Né, que deve se destruir aquilo que não me convém. O atual governador do estado de São Paulo mesmo, né, durante a campanha no ano passado, ele dizia que a polícia, a partir de 1º de janeiro, poderia atirar para matar. E a gente sabe onde, né, a quem essa bala perdida vai encontrar. E não é diferente no Rio de Janeiro. Então, isso é o resultado, porque assim... Você achou? A gente falar de um Estado laico, o Brasil sempre falou, Estado laico. Porém, ninguém estranhou quando a gente passou a ter uma bancada evangélica, por exemplo. Se é um Estado laico, como a gente permitiu? Como a gente achou que estava tudo bem? Né? Então, onde eu questiono, onde aqui era um Estado laico? É nitidamente essa igreja, né, algumas igrejas têm um projeto claro de poder, certo? Que isso não tem nada a ver com a religião em si. Isso é projeto político, não é projeto religioso. Eu acho que é importante a gente mostrar essa diferença. Eu não conheço, não sou versada, né, nos sagrados, nos livros sagrados das outras religiões, mas eu duvido que alguma religião pregue a violência. E aí, o que acontece nesse projeto de poder? Território também é poder, certo? E lá no Rio de Janeiro, e apesar que isso houve um aumento muito grande no Rio de Janeiro, mas esse aumento não foi só no Rio, passou a acontecer inclusive na Bahia, contra os terreiros.
né? Então, ampliou no país inteiro. Mas no Rio de Janeiro, a gente tem um agravante que é resultado da pastoral carcerária, certo? Onde, inicialmente, a pastoral era muito ligada às igrejas católicas, mas um território onde as igrejas evangélicas acharam interessante politicamente um território que passou a disputar, onde você evangeliza o traficante, o assassino, o estuprador, seja lá quem for, e a partir daquele momento, tudo bem, ele já veio para o meu lado, ele está perdoado, acabou. Beleza? Então, a partir de hoje, você percebe que aí eu passo a ter um braço armado em defesa da minha ideologia? E aí foi isso que aconteceu no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é terra de ninguém há muito tempo, politicamente falando, né? Das políticas públicas. O Rio de Janeiro já vem assim, né? E o desmonte do Rio de Janeiro, agravado, né, com a questão do pré-sal e tudo mais, esse desmonte, a gente não quer tocar, né? As pessoas não fazem as ligações mais, né? A Petrobras e tudo mais, porque tudo isso dava emprego lá. E havia investimentos no Rio de Janeiro, né? E previsões de investimentos a longo prazo para mudar a realidade daquele estado. Que tudo isso foi cortado, ninguém faz essa associação. Certo? E aí, com o resultado das pastorais carcerárias, da evangelização de bandidos, e aí você passa a ter os soldados de Cristo. E aí, quando ele volta para a rua, ele volta a controlar o seu território, só que agora em nome de Deus. E aí, eu, em nome de Deus... Eu não sei quais são os acordos, gente. Sinceramente, eu não vou pôr palavra na boca das pessoas. Mas, né, eu, em nome de Deus, eu vou defender, vou conquistar meu terreno no céu, independente das drogas que eu estou vendendo, as meninas que eu estou colocando para prostituir e tudo mais. Ah, tem um terreiro ali? É o demônio? Eu vou acabar com aquele território do demônio. E no domingo eu vou para a igreja e dá tudo certo. Essa esquizofrenia que a gente está vivendo. E ainda com a garantia do Estado de que ele está certo. Porque agora, esse discurso que ele ouvia na pastoral carcerária, quando ele estava preso, ele ouve agora na televisão. Ele ouve do presidente da República. Ele ouve, né, por ministros e várias outras autoridades. Então, esse é o resultado desse discurso, né? Por que que nós chegamos a esse ponto? É por causa disso, porque aquilo, antigamente ele fazia, você podia chamar a polícia, podia chamar um órgão, uma defensoria para vir atrás e ia recriminar o policial que não acolheu a denúncia. Poderia ter uma mobilização. Hoje em dia, eu vou ligar para quem? Me fala. Obrigado, Adriana. Agora com os nossos moderadores, a Patrícia Pena e Murilo Moura. Pois é, Murilo, chega mais aqui um pouquinho para ficar na câmera. Quero aproveitar e contribuir um pouco com a fala da mãe Adriana, inclusive dizer que a gente tem outro sacerdote aqui conosco, que é o Babá Edi, Babalaô, de Ifá. Dizer que a gente tem, mãe Adriana, sua bênção, eu sou também do Candomblé, sou neta de mãe Beata. Deus abençoe a bênção. Sou neta de mãe Beata e do Amanjá, lá do Rio de Janeiro. Há 3 anos atrás, nós começamos um movimento aqui na Vila Madalena chamado Lavagem do Beco do Batman. E esse movimento já se expandiu. Hoje a gente já tem 9 terreiros confirmados para a lavagem desse ano. Vai ser dia 9 de novembro. A senhora está convidada a trazer sua casa, seus filhos junto com a gente. É um movimento que a gente faz pelas ruas da Vila Madalena e chega no Beco do Batman e faz a lavagem para mostrar que a gente quer trabalhar um pouco mais, né? Para mostrar que as pessoas precisam conhecer um pouco mais sobre a nossa religião, porque onde nasce o preconceito é justamente nessas comparações de não entender o outro. E aí, a partir desse movimento, a gente começou a fazer um trabalho bem interessante, então estão todos convidados vocês aqui para a lavagem. Mas o Murilo vai falar aqui também algumas coisas, várias perguntas, tem muita gente entrando, não dá para ler tudo, mas ele selecionou as melhores, né, Murilo? Isso, eu queria, na verdade, registrar aqui a presença, a participação
participação online do Tico Barreto, Sérgio Melo, a Graziele Rodrigues, que é a nossa coordenadora do Grupo Juristas, Paula Martins, Lincoln, Tavares de Melo, Rosiana Souza. Muito obrigado a todas e todos aí pela participação. Registrar aqui Fátima Antônio Zanin falando muito boa discussão. O Nildo Lourenço da Silva mandando várias mensagens. Obrigado pela participação, Nildo. E vamos partir para mais uma pergunta aqui do pessoal que está acompanhando presencialmente. Isso aí. Boa noite. Meu nome é Milton Zamboni, sou professor da Universidade Federal. Sou funcionário público como a senhora. Minha pergunta é para a senhora Sânia, deputada Sânia. Me coloco como funcionário como a senhora, porque a senhora é um funcionário eleito e eu sou um funcionário concursado. Nós somos funcionários e eu acho que falta muito isso, paradoxalmente falta muito isso no nosso país. A gente está tratando de paradoxos, né? Falando de questões fundamentais para o convívio na sociedade, convívio político. São tantos os paradoxos que, assim, se eu fosse fazer as perguntas que eu gostaria de fazer, eu sairia daqui e atrapalharia todo o andar da carruagem. Mas a grande questão que se coloca é por que não se cumpre a lei? Por que não se cumpre a lei? A senhora representa a Casa Legislativa. Por que não se cumpre a lei? Apologia à tortura é crime. Apologia ao racismo é crime. Apologia à homofobia é crime. Quando da votação do impeachment, por que não se cumpriu a lei? Se nesse país cumprisse a lei que vocês fazem, se cumprisse a Constituição, a gente não estaria passando pelo que a gente está passando. Na Alemanha, outro dia, teve uma figura, um cidadão que fez a saudação nazista e ele foi preso no mesmo momento que ele fez isso. Porque se sabe muito bem qual foi, né, o desdobrado do movimento nazista na Alemanha. O país demorou 60 anos para se recompor. A gente pode colocar, por exemplo, a gente pode discutir. Existe uma dialética do esclarecimento. Por exemplo, falando de produção intelectual dos anos 60, né, 50, 60, da escola de Frankfurt, a gente pode colocar em discussão a seguinte coisa. Lá, no iluminismo, já se colocava a questão do que é ser homem. Então, por exemplo, a demonização da negritude é uma coisa que não passava pela cabeça, porque a visão de homem, negro não fazia parte daquela visão de homem. Né? Como a senhora mesmo colocou muito bem. Ao longo da história, o que era legal foi perdendo a característica da legalidade, porque a história foi se transformando. Os juristas sabem disso muito melhor do que a questão que se coloca, os paradoxos que eu estou colocando é por que não se cumpre a lei? Por que que vocês fazem o mise-en-scène? Quer dizer, a política vive de mise-en-scène, né? No sentido de que existe uma lei e ela não é cumprida. Né? Ela não é cumprida. Então, se a gente cobrasse o cumprimento da lei, se a Assembleia Legislativa de qualquer uma das esferas funcionasse de verdade, no sentido de respeitar a integridade de quem faz a lei, a gente não estaria passando pelo que está passando. Muito bom. Bom, eu vou dar a minha visão do porquê as leis não são cumpridas no Brasil ou em outros países do mundo. Eu acho que as leis e os direitos são aplicados e assegurados de acordo com o estágio da luta de classe, da correlação de forças na sociedade ou mesmo no parlamento, nas instituições, de acordo com o resultado das eleições, tudo aquilo que se respeita a essas disputas políticas, econômicas e sociais que estão estabelecidas. Hoje, nós estamos sentindo muito, muito cruelmente a restrição das liberdades democráticas, porque isso nos impede a todos, com nossas diferenças, de exercermos nossas atividades profissionais, a nossa religião, nossa cultura, nossa atividade política, nossa capacidade de organização. Por isso, socialistas são sempre os primeiros a reivindicar contra a restrição das liberdades democráticas e tantas outras coisas. Mas a verdade é que existem muitos elementos que são assegurados pela nossa Constituição que, de fato, nunca foram garantidos
para a maioria da sociedade brasileira. Direito à saúde pública, à educação pública e à moradia, por exemplo, são itens assegurados na Constituição, mas que nunca se efetivaram para o povo brasileiro, porque tem a ver com a correlação de forças possível e a disputa de interesses em torno da propriedade privada, que também é um outro item garantido pelas nossas leis. Eu te darei isso como resposta. Agora, sobre as outras observações de muitas vezes nosso papel dentro do parlamento ser um mise-en-scène, isso é lamentável, mas em algum aspecto eu preciso concordar contigo, quando muitas vezes os interesses que estão por trás das relações políticas e institucionais não são nada republicanas ou nada democráticas ou nada voltadas de fato para o interesse daqueles que nos elegeram. Tem a ver com interesses econômicos, em sua maioria, mas também tem a ver com projetos de poder que não levam em consideração o que precisa e necessita a maioria do povo ou o que ele está dizendo, dizendo explicitamente. Então, acho que cabe a todos nós, nesse processo de resistência, resistência democrática, essencialmente, saber impedir esse fechamento do regime, esse projeto autoritário, mas também reinventar a nossa forma de fazer política, apontando uma perspectiva de futuro. Muita gente me diz na rua, na rede social, quando me para, eu tenho 30, mas eu fui eleita deputada federal com 29 anos, fui eleita vereadora aos 26 para os 27. Jovem, muito mais jovem do que a maioria do Congresso ou da política brasileira. Muita gente me para e me diz, voto em você, posso nem te conhecer profundamente, pode ser que um dia você me decepcione. Pode ser que eu discorde de muitas coisas que você defende, mas voto em você porque você, de alguma forma, representa a continuidade, a possibilidade de futuro e uma esperança que é um afeto, um sentimento importante. Isso, do ponto de vista subjetivo, para mim, dá uma carga muito grande de responsabilidade, mas também me alivia, porque eu sei que existe, de fato, essa esperança e ela é feita no processo da ressignificação da política e da possibilidade de reinventar essas estruturas que são tão engessadas e que criam leis que não são efetivadas e que não chegam para a maioria do povo. Por isso, sua provocação, sua pergunta, ela é muito importante e ela deve ser questionada por todos os entes políticos, parlamentares, todos os dias, para que faça sentido a nossa atividade, em especial no momento em que querem calar o Congresso, ameaçam fechar o Congresso, ignoram o papel do parlamentar, governam por medidas provisórias e por decretos. Então, é seguir com essa provocação como uma atividade política cotidiana para conseguir resistir, mas apontar uma perspectiva de futuro que eu sei que conseguiremos, porque isso é a história da humanidade, essa é a história do povo brasileiro, momentos de mais dificuldade, de superação, e seremos triunfantes hoje. Muito bom, deputado. Nós estamos caminhando já para o final do nosso debate, pela jantar da hora. Nós temos aqui ainda algumas perguntas. Eu vou pedir para a gente conseguir ser bem sintético, tanto uma pergunta quanto uma resposta, e que na resposta cada um já possa trazer suas últimas considerações. Se vocês quiserem aproveitar para sintetizar alguma mensagem que vocês considerem fundamental que a gente coloque nessa carta que vai ser entregue ao Congresso Nacional, esse é o momento de trazer isso para que a gente possa trazer isso no nosso caminho. Tá bom? Por favor. Boa noite a todos. Meu nome é Thomas Santos, eu sou produtor de cinema e a minha pergunta para o Ricardo. Eu vou tentar ser o mais sucinto possível. Mas hoje eu vejo que nós temos dois problemas para a democracia brasileira. A religião dominante, ela se tornou mais tangível do que a própria democracia. O povo está distante dela, da democracia. Ela não é, como foi falado aqui, acessível para a população mais pobre. A democracia ela tem que ser repopularizada. Infelizmente, a palavra democracia virou jargão. E o Estado brasileiro foi construído de uma forma hermética e inacessível, esse novo Estado que a gente vive hoje. O brasileiro médio, ele deixou de valorizar a democracia porque ela simplesmente não chega a todos os brasileiros. Ela não é ouvida, ela não é entendida, ela não é vivida. Para eles, a população, para eles que estão no poder hoje, a população deve ser subserviente a esse sistema que se denomina democrático, apesar que o povo tem apenas a obrigação de sustentar o sistema. Além disso, as religiões neopentecostais, com seu caráter quase ditatorial, geralmente são as primeiras linhas de frente em contato com a população mais pobre,
O Estado não dá esperança para ninguém. O pastor dá. O pastor fala, meu filho, a sua vida vai melhorar. Mas ele não quer que a vida dele melhore. Ele quer o dízimo, ele quer o voto, ele quer o poder que isso traz. Então, assim, a democracia brasileira, simplesmente, ela tem que deixar de ser coisa de doutor. Ela tem que deixar de ser coisa de granfino. Ela tem que voltar ao povo. Porque é do povo que a democracia emana. Então, os setores conservadores da sociedade brasileira se aproveitam desse afastamento do povo, desse... o povo não liga mais para a democracia, o povo quer ter emprego. Então, assim, como é que você acha que a imprensa pode ajudar nesse movimento de repopularização da democracia? Como é que a imprensa livre pode e deve fomentar esse debate que vai fazer com que o povo se aproxime de novo da democracia? A imprensa pode ser uma ferramenta. A cultura é uma ferramenta muito importante. As religiões, a política partidária, a igreja, as igrejas. Então, não basta apenas a imprensa se imaginar que a imprensa é suficiente para você ir à democracia. Não, não é. Tem muito o que fazer, muito o que ajudar. Eu sou da época de vários momentos da democracia brasileira e acho que as redes sociais, apesar dos pesares de alguns momentos, essas redes podem ajudar muito. Agora, é uma sociedade complexa, a sociedade brasileira, é muito complexa. Para você achar qual é a rede social que está dizendo isso, qual que está dizendo aquilo, o que eu concordo. As pessoas têm tendência a escutar apenas aquilo que elas concordam. E precisa ir para lugares onde a discordância existe. Porque lá, se for no caso autoritário ou fascista, precisamos saber o discurso deles para a gente poder combater. Acho que não é só a imprensa. Lá tem um papel importante. Mas acho que um colegiado como esse, o movimento que vocês estão liderando, vão ajudar muito, mas muito, a levar a democracia ao mundo. Obrigado, Ricardo. Meu nome é Rosana, eu sou bióloga, sou analista ambiental do IBAMA e eu queria retomar rapidamente uma questão sobre a qual a Adriana já falou com muita propriedade, mas eu gostaria só de enfatizar, tendo em vista o evento que será realizado em Brasília. Minha questão é a seguinte: eu fiz uma vez uma excursão guiada no Congresso Nacional. Por acaso, tinha uma senhora portuguesa que estava do lado, ou seja, com guia foi feita. E a senhora portuguesa. Quando nós chegamos na sala, agora não me lembro se era Senado, se era Câmara, não me lembro exatamente, havia um enorme crucifixo. Nesse mesmo instante, a guia nos disse o seguinte: o Estado brasileiro se caracteriza por ser um Estado laico. A senhora portuguesa naturalmente perguntou: mas se ele é laico, o que faz aquele crucifixo lá atrás? Então, eu queria chamar a atenção para essa questão, que o fato de existir o crucifixo e ninguém ter se importado até agora, né, é porque, de alguma forma, o cristianismo, particularmente o catolicismo, foi assumido como uma religião oficial, quer queira ou não, porque, caso contrário, o crucifixo não estaria lá. Então, eu quero trazer essa reflexão, aí quem quiser comentar, não sei se o Fernando ou a própria Adriana, que é muito importante, porque a questão do Estado laico não pega o Bolsonaro, pega todos os governos que o antecederam. A própria Constituição de 1988, ela termina com colocar a nação sob os auspícios de Deus. Eu sou ateia. Bem, tudo bem, sou uma minoria. Mas o Estado não é certamente laico. O Estado é um Estado cristão, claramente cristão, quiçá católico. Essa que é a questão. Então, eu queria colocar, Fernando, como é que se põe essa questão de Estado laico no manifesto que será levado para Brasília? Eu acho que merece uma reflexão. Não é tão simples assim essa questão, porque não caracteriza o governo Bolsonaro, simplesmente. É a primeira vez, né? Aprendi o que é. Eu quero passar então a resposta aqui para a Adriana e, na sequência, nós vamos ouvir a Sandra. Realmente, o Estado nunca foi laico e, desde o início, né, desde 1500, realmente
teve a influência e o país se colocava como país católico. Isso é fato. É, então, hoje, eu acho que eu gosto de ver o lado positivo das coisas. Certo? Hoje, no momento extremo, nos provoca a buscar outras alternativas. Então, eu acredito sim que a gente vai conseguir, em determinado momento, restaurar, né, nossos direitos, certo? Muitos deles estão sendo suprimidos, e renovar também esses direitos. E um deles seria de fazer melhor. Eu acho que dá a oportunidade da gente fazer melhor. Certo? Então, do Estado, quando a gente conseguir mandar, que Iansã mandar com seus ventos essa nuvem ruim que está sobre nós, mandar embora, que aí a gente aprenda a realmente pensar um Estado laico, onde um Estado laico a gente não tem crucifixo, não vai ter Iansã, não vai ter nenhum simbolismo religioso dentro dos espaços, e onde as políticas públicas, elas devem pensar, inclusive, o direito de não crer em nada, que é algo que eu defendo, né? Enquanto sacerdotisa, eu defendo o seu direito de não crer em nada, né? Porque pensar políticas públicas é pensar isso. Então, eu acredito que nesse papel, né, onde o papel dos direitos já... Porque é isso, no resgate do direito, vamos pensar na apropriação do direito que nunca foi apropriado desse Estado laico, é realmente se, né, limpar, né? E aí é um exercício para cada um de nós, para servir os outros, né? Amadurecimento enquanto sociedade. Muito obrigado, Adriana. E agora, uma pergunta do João Vitor para a deputada Sâmico. Boa noite, meu nome é João, eu sou advogado, né? A minha pergunta é o seguinte, quer dizer, com relação à ascensão do presidente Bolsonaro, né? Na época da campanha, muita gente relativizou o risco de que ele pudesse ter impulsos autoritários, como transformar o país numa ditadura, né? Chegaram a falar que as instituições republicanas serviriam para moderá-lo, né, e que ele poderia amadurecer agora aos 63 anos de idade, né? E eu lembro que... 63? Não, idade mental. Daí, enfim, na semana passada, ou acho que umas duas semanas atrás, eu li uma coluna na Folha que eu achei bem interessante, onde o articulista, na ocasião, ele argumentou que, no caso, o adulto na sala do governo Bolsonaro é o cheque do Queiroz na conta da Michelle, né? E que ele não tomou um movimento mais ostensivo contra as instituições, para fechar o regime, porque ele está tentando abafar essa investigação, né? Então, a minha pergunta é a seguinte, levando em conta esse contexto, né, ele conseguindo debelar essas investigações, qual o limite das nossas elites políticas e econômicas na defesa das nossas liberdades democráticas, né? É isso. Obrigado. Uma pergunta difícil de responder, e acho que é uma questão que deve ser direcionada em especial às elites econômicas, que vejo, por um lado, que se incomodam com uma postura um pouco atabalhoada, exagerada por parte do governo Bolsonaro, que faz o país passar vergonha através de um discurso na ONU, através de seus tweets, entrevistas, convenção e tantas outras atrocidades. Por outro, boa parte dela está satisfeita com a agenda econômica que ele apresenta para o país. E também, por um lado, a restrição das liberdades democráticas facilita para qualquer governo autoritário impor o seu programa sem nenhum tipo de resistência. Por isso, talvez, o nosso limite de composição, de capacidade de frente, de resistência democrática, sejam justamente interesses que estão sendo muito bem garantidos, apesar de tanta atrocidade para a maioria do povo brasileiro, para democratas, para pessoas que têm religiões que não são as normativas, orientação sexual, identidade de gênero não normativa. Eu vejo, talvez seja polêmico, talvez não seja consenso entre nós,
mas que logo após a aprovação da reforma da Previdência em segundo turno da Câmara dos Deputados, o Bolsonaro se encorajou ainda mais para avançar com o seu projeto autoritário. A velocidade dos desmandos do fechamento do regime se acelerando foi logo após a sua estabilização, que foi concedida através dessa chancela feita pela Câmara dos Deputados e agora pelo Congresso Nacional. Por isso que o elemento, no meu ponto de vista econômico, com o modelo autoritário, estão entrelaçados nessa atual dinâmica internacional de crise que querem colocar o Brasil como um quintal do mundo, acabando com a capacidade de produção científica, tecnológica, com as universidades, com as artes, fazer isso aqui um eterno fazendão aos desmandos de quem quer que seja com suas potências imperialistas, e para isso o autoritarismo é parte necessária desse projeto. Mas essa é a minha visão, e por sorte a pergunta caiu para mim, eu gostaria, eu me contei de poder expressá-la aqui entre vocês. Eu imagino que haja diferença, que pessoas que são de um ponto de vista econômico liberal e que discordam do Bolsonaro e que acham que pode ser uma grande bobagem o que eu estou dizendo, mas é a minha leitura e a forma como eu vejo as forças se desenvolvendo dentro do Congresso Nacional, mas também na sociedade brasileira. E eu estava anunciando para o Fernando, eu peço desculpa, eu vou precisar me retirar, porque na verdade eu acordo amanhã, ou daqui a pouco, às 4h40 da manhã, para poder pegar voo e ir para Brasília. E a atividade não é nenhuma agenda aqui, é uma agenda lá em Brasília, na verdade, para o dia inteiro, e talvez a gente avance até de madrugada essa semana, por isso eu preciso ir para casa, descansar, me recuperar um pouco, mas desejo que o debate continue, peço desculpas pela indelicadeza, mas é necessário, porque senão eu não consigo amanhã. Muito obrigado, tá bom, senhora. Contando com você, que a pergunta é um abraço. Nós estamos caminhando para o final. Agora vamos ouvir as palavras finais aqui do Antônio Funari. Outro dia eu peguei o Uber, fui para o cemitério. Chegou lá, a moça falou assim: você chegou ao seu destino. Ótimo. É, todo mundo está conversando. Da importância de ressaltar dessa luta democrática. Os direitos humanos, embora sejam um pouco, historicamente houveram quase, né? A primeira geração de liberdade. E houve uma divisão muito grande, até na confecção da Declaração Universal dos Direitos Humanos, quem entendia que os direitos sociais e econômicos são mais importantes que o direito de liberdade. A realidade é que essa divisão não deu certo nem de um lado nem do outro. A gente passa por uma fase da humanidade que ou ela se organiza para poder enfrentar, inclusive, a crise climática, ou ela vai caminhar para o fim. Então, para enfrentar, inclusive, o desenvolvimento tecnológico, porque o desenho era um mundo de industrial, de patrão e empregado. Tem que se rediscutir a questão do que é trabalho. Se você não expandir o conceito de trabalho fora do trabalho que produz lucro, você não vai ter condições de ter trabalho para todos. Daí a importância que se tem nessa liberdade para discutir, inclusive, o conceito de trabalho de modo a remunerar o trabalho socialmente útil. Não existe emprego, mas está cheio de crianças abandonadas em escola. Não existe emprego, mas existe. Eu vou defender minha categoria. Tá. Muitos idosos que não têm como. Quem acompanha um supermercado para dar o apoio, etc. Então é necessário que a sociedade se reorganize de modo a fazer com que
todas as pessoas têm condições de se realizar como ser humano. Obedecer o princípio básico dos direitos humanos, que é a dignidade do ser humano. Então, a gente tem que lutar pela dignidade do ser humano. Espero que as próximas gerações consigam. E agora, Nabil Molouco, encerramento. Bom, já que me coube seu último a falar, eu vou aproveitar. Tem muitas coisas que foram faladas aqui que eu gostaria de comentar, né? Eu vou projetar um pouquinho para frente, dentro da pauta que você nos colocou. Entendeu? O que, que nós temos que ter num documento como esse? Né? Eu acho que, em primeiro lugar, nós temos que afirmar, né, os princípios óbvios de liberdade de imprensa, de liberdade de expressão, mas nós temos que ir um pouco além disso. Isso é muito, não vou dizer que é alimentar, é muito importante, mas ele é o mínimo. Nós temos que garantir, por exemplo, na questão da cultura, nós temos que trabalhar na perspectiva de que tudo que é patrocinado pelo Estado tem que ser pensado como política de Estado e não política de governo. Né? Portanto, as comissões de seleção que vão apoiar projetos das empresas públicas, né, dos editais, né, do governo, eles devem ser feitos de maneira autônoma do governo, né, que não sejam nomeados, como nós temos aqui, por exemplo, no projeto da Lei de Fomento ao Teatro, ou do VAI, né, que são alguns projetos que eu, como vereador, aprovei na Câmara, onde a maioria da comissão é designada pelos próprios participantes, né, onde eles votam, eles defendem quem deve estar ali. Não é o governo, não é o secretário, eu não nomeei uma única pessoa desse, né, desse conjunto, né, de comissões. Segunda coisa que eu acho que é importante, a questão da defesa da universidade pública. Né, porque a universidade pública, ela é absolutamente fundamental para que a gente possa ter uma formação de pessoas críticas e que possam pensar com a própria cabeça. E eu acho que a defesa da universidade pública não é uma defesa, vamos dizer assim, não, um pouco daquilo de até onde nós vamos, até onde nós não vamos. Né? Eu acho que esse momento precisa defender a universidade pública, porque sem a universidade pública e sem a liberdade da cátedra, né, nós não vamos ter uma democracia. Né? Já se falou muito aqui de democracia em vários aspectos. Mas eu acho que a questão da universidade, ela tem um papel absolutamente fundamental em relação a isso. Não vou falar aqui de liberdade religiosa, né, que é óbvio, mas nós não vamos conseguir além daquilo que o consultor já foi em relação a isso. Né, acho que tem certas coisas que têm certos limites, mas eu concordo totalmente com você, né, que falou, né, de que a nossa Constituição, as sessões da Câmara Municipal começam falando em Deus, tá certo? Isso está na nossa lei orgânica. Então, pois é, tá? Então, agora, eu queria finalizar dizendo o seguinte, o que eu acho mais apavorante desse processo é aquilo que a Adriana já falou aqui, que é quando esse liberou geral, né, ele contamina a sociedade. Né? A gente está vendo casos assim horrorosos, sob vários pontos de vista. Né, mas é um liberou geral, né, de que a polícia pode matar, né, de que o feminicídio é um assunto doméstico, né, então tem que ter esse discurso da família, nós precisamos rediscutir isso, porque onde tem mais violência contra a mulher, mais violência contra as crianças, é na família, tá certo? Então, toda essa matéria mostra. Pois é. Então, isso vai se... E fazer justiça com as próprias mãos. Né? A questão ambiental, obviamente, ela é fundamental. Agora eu acho que a questão... essas questões, Fernando, são absolutamente fundamentais. A questão, por exemplo, da valorização das culturas populares, da cultura indígena, cultura... Eu acho que essas questões não podem estar fora da pauta mínima,
né, do movimento. Existem, é um movimento amplo, como você falou aqui no começo, como, né, a gente sabe que é, mas eu acho que tem que ter, nós temos que ter uma, né, um posicionamento sobre certas questões que são fundamentais. Né? Então, eu acho que às vezes isso vai se chocar com alguns, voltando ao que a Sâmia falou, às vezes tem alguns aspectos da democracia que se chocam com o liberalismo, né? Com o liberalismo puro. Então, eu acho que esse é o limite que eu acho que nós temos que ter. Não estou falando aqui que nós temos que ser não liberais, tá certo? Eu acho que não é esse, não tá, essa pauta não está no direito já, na pauta econômica, então, mas eu acho que tem alguns aspectos da questão econômica, né, aonde a questão da democracia ela pode ser afetada. Tem aqueles que acham que no limite o liberalismo abre mão das liberdades democráticas para poder implementar seu projeto. Eu acho que esse é o limite que a gente precisa saber bem onde está. Né? Esse limite nós não vamos ultrapassar. Não podemos ultrapassar. Né? Então eu acho que a questão da Amazônia. Sim. Que foi? Pegar o preâmbulo da Declaração Universal dos Direitos Humanos. O preâmbulo é muito rico e traz justamente esses princípios, o princípio da dignidade do ser humano. Então eu, né, sugeriria esses pontos aí para o documento e dizer que vai ser muito importante a gente garantir que esse movimento se fortaleça para não existir momentos que podem se agravar. Eu falei aqui no começo, né? Falei que nós podemos estar entre 64 e 68, né? Mas o desfecho do nosso momento não pode ser que nem o 68. Tem que ser no sentido contrário. Né? Então, eu acho que esse é o papel de um movimento de uma articulação como essa. Evitar que a gente chegue no 68 do século XX. Muito bem. Nós estamos chegando aqui, então, ao final desse debate. Quero agradecer a todos vocês que acompanharam a transmissão pela nossa página no Facebook. Compartilhem esse vídeo, vamos fazer com que chegue ao maior número de pessoas. Quero agradecer a todos aqui da plateia que participaram, trouxeram suas questões. Isso foi muito importante porque agora nós vamos construir uma carta do direito de reforma da democracia para no dia 30 de maio, às 16 horas, no Congresso Nacional, nós apresentarmos com o tema da defesa da liberdade de expressão, a liberdade de imprensa e o Estado laico. Quero aqui mais uma vez agradecer a Patrícia Pena, a toda a equipe dela, que proporcionaram a oportunidade da gente utilizar hoje esse espaço aqui na sede do BV que nos foi cedida. Agradecer a Samantha de Cali, que foi a nossa grande produtora desse evento, super carinhosa com todos nós aí, ao Murilo Lima, que é nosso coordenador de formulação, de mobilização da sociedade civil, que fez aí junto com a Patrícia essa moderação. Quero agradecer aqui os nossos moderadores também do Facebook. Hoje nós tivemos a Carolina Nalon, que é da equipe da Juliana Calderon, as duas responsáveis por essa moderação. A presença aqui da Cristiane Oshima, nossa secretária, que está em uma mobilização intensa para conseguir convidar as pessoas para o nosso encontro em Brasília e conseguir ainda comparecer. A todos vocês. E agradecer aqueles que participaram aqui da mesa, a nossa deputada Sérgio Bonfim, que acabou de sair para já se preparar para Brasília minha cedinha, né? E agradecer aqui o Antônio Pumari, da Comissão de Justiça e Paz de São Paulo, pela excelente contribuição, o Ricardo Carvalho, da Associação Brasileira de Imprensa. Era muito importante, o Ricardo esteve aqui no nosso manifesto, e agora está muito importante, mais ou menos, a gente ter a BI no Congresso Nacional para reforçar essa pauta lá. Agradecer a IA Adriana de Nanã, né? Muito importante todos os seus depoimentos aqui. E o nosso querido ex-secretário e professor, Nabil Bonduque, que veio trazendo aqui toda essa discussão sobre a questão da cultura. Eu esqueci alguém? Acho que agradecer. Você falou da terra, de 30 de outubro. Ah, 30? Ah, foi 30 de maio. 30 de outubro. Não dá. É, vou dar. 30 de outubro, 16 horas,
no auditório Nereu Ramos, na Câmara dos Deputados. Muito obrigado e até a próxima transmissão do Brasil Debate.